E aí, galera do Grau? Caraca, 3 mil inscritos, mano. Bora aí pro vídeo. Valeu aí pelos 3 mil inscritos. Você quer mandar um salve pra quem? Pro Eric, pro Marcos. Da sua sala? Marquinhos aí, o Eric, o Jefferson, né, lá do canal do YouTube que pediu. Não, sem maldade, o Grace lá da nossa sala. E a rapaziada aí que fecha com nós aí, ó. Valeu aí pelos 3 mil inscritos. E é isso aí, rapaziada. Continua se inscrevendo aí no canal. Faça lá o desafio. Faça desafio pra nós, pergunta que nós responde. Mas tem que deixar um like aí, senão não vai, mano. Vamos dar uma filmada aqui na bike pra vocês aqui, ó, rapaziada. Cadê o bacana, opa, aí, ó. É do Lucas, é do Vitor. Rapaziada aí, ó. Daqui a pouco nós vamos tirar uma foto aí, ó. Colocar no Face. O Face tá aqui, ó. Embaixo. Não, não, no chão. No link. Prontinho. Aí, tá no link na descrição aí, ó. Só. Aí vem um carro. É só isso, já era. Então é só isso, continua se inscrevendo aí, ó. Pra nós chegar no fim do ano, se vender uns 10 mil, imagina. É só isso, é só isso, né? Se nós chegar a 10 mil até o fim do ano, eu vou descer uma... uma rua bem foda. Bem foda, desse dona mesmo. Sem um zoom. Sem roda, total. Só isso. Então, se inscreve aí no canal. Mano, manda todo mundo aí, ó, da sua escola. Vamos agradecer. Vamos agradecer. É nóis aí, ó. É isso, cara. É nóis, mano. Fecha o bonde aí, rapaziada. Tudo dando um salve. Falou, falou. Aê, caralho. Vamos, vamos. Tirar as fotos da... Grita aí 3 mil, caralho. Vai, grita aí. 3 mil, porra!